Bem, amigos do Dimensão News, olha só, hein? Estamos vindo aqui a Tramandaí, estamos passando no shopping Mega Feirão. E dentro dele está aqui, ó, Bazar Mix, para vocês. O que, que é o Bazar? O Bazar é uma super loja que tem um pouco de cada coisa para mostrar para vocês, mas com preços baixos de verdade. A luta tá por aqui e vai é, nos mostrar muita coisa agora que o Bazar Mix tem para você. Olha, amiga, dona de casa, um bom dia, seja bem-vinda. Aqui, olha só, nós temos canecas. Canecas, para café, para o chá, né? olha, personalizadas, tudo bonitinho. Lu, bom dia. Bom dia. Quanto que tá cada caneca? Tem de R$10,00, essas aí decoradinha, e tem as mais baratinhas, né? de R$4,90, R$5,90. Mostra ali para gente o que, que tem de R$4,90, o que, que é de R$10,00, vamos lá, vamos Essa mostrar aqui, a essas 10 aí o que, que é. R$10,00 uhum. são decoradinhas, tem para o amigo, tem... Aquelas ah, mas... que traz uma mensagem, é, né? É, que traz uma coisa especial. E. Agora estamos passando para cá. Vamos ver aqui. Olha só, que tem vários tipos de caneca. Quanto que é essa caneca? R$ 5,00 essa aqui. Ah, bonitinha, né? Essa é aquela que cai no chão e quebra. E agora? Não certo. testei, né? Não deu, bem, <laughs> <pra Deus. risos> não deu Bom, bem. vou fazer ao vivo. Olha só. Olha, e essa caneca está quanto? Essa aqui, deixa eu ver. R$14,90. R$14,90 é mais cara que a outra, né? É. Essas são os decorativos bonitos é, aqui. Então, essa linha aqui toda, ela é de cinco reais é, essa é, média? Essa aqui é R$6,00, né? Que ela é maior. É as barrocas, né? Que uhum. chama. Essa aqui eu tenho em casa, mas eu tenho da pretinha. Tem da pretinha. Quanto que é a pretinha? R$6,00 também. Olha só. Ixi. Por apenas? 6 reais Tá bom. Essa é a menina que sabe tudo aqui. <laughs> Vamos passando pra cá. É Nós é temos legal. aqui, gente... Também, olha só, né? Nós temos uma das coisas que mais quebra dentro de casa é copos. É, é caneca, é copo, e aí vai quebrando todo dia. Ah, sim, né? Quebra, não tem? Tá lavando e quebra. Aí tem esses aqui de cerveja, né? Esse copo para chopp. Copo para chopp, a é quanto? 10 reais. 10 reais. cada copão. Já toma 90. cerveja geladinha. R$11,90. Esses outros são todos 10 reais. Uhum. Vale a pena comprar uma meia dúzia aí. Chega o amigo em casa, por exemplo, chega o Alexandre lá em casa, eu tenho que servir duas canecas. Ah, sim, né? Tem que ter um litro. É uma, uma o momento e a outra. É, boa, né? Posso. Posso? Posso. Tá bom então. Toma cerveja? Tomo Devagarzinho? É. Devagarzinho. Depende né da, Depende do do, do. do dia? Do dia. Tem dia que, que tem... tá bem humorada. É. Tem vezes que eu empino latão, né? Empina um o latão. Tu vê, olha o detalhe, meu amigo minha amiga. Né? Não, é, que, é de 5 litros? Não, não, latão mesmo. É que a gente tem Mas tu já cheiro, tomou né? aquele chopp de, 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 de litrão? Já, já, já tomei. Já. E é bom? Bom, até aquele, Geladinho. Aquele de 5 litros da Heineken também? Aquele também de 5 litros, aquele tu já empinou? Já também. Senhores e senhoras, é vejam agora quem sabe empinar um latão de 5 <laughs> litros de cerveja lá de não pode comprar pode comprar vai lá essa não eu digo, só toma ela toma um latão é. por dia aqui Aquele o que dois. que nós temos aqui nós temos esses copinhos aqui ó esse copinho americana 3,50. que é bom para tomar cafezinho né para quem tem barco coisa assim uhum. e aí tem esses aqui R$5,00 reais são os maiorzinho e copa para casa né olha que lindo esse R$5,00 reais esse aqui eu não quero levar ainda Veja um detalhe. Ela diz que conforme o dia toma um galão de 5 litros. Geladinho? Claro, né? Ou dois. Dois. Final de semana, dois. É, depende. Não faz mal. É, não faz. O máximo que tu vem é trabalhar um pouquinho com dor de cabeça, mas. O máximo que. Bom, vou ficar por aqui. Vindo trabalhar fica... é conta, né? Vindo trabalhar Trabalhar, é... eu tenho agora, trabalhar. <laughs> Vamos passar pra cá. Olha só o que nós temos aqui. Esse é o Bazar Mega Mix. Nós temos aqui mantas. Essa aqui com pelinho só tem essa, hum. é a última, vendeu tudo. Já vendeu tudo? O patrão tá rico? Ah, não sei, né, mas que vendeu, vendeu. vendeu olha só, né, quanto que está o preço? Está tá esta. Tá. E essas outras aí, quantas tá coloridas aqui, 24, deixa eu passar para cá. É, olha só, quanto, Alexandre? R$ quanto? 34,90. R$ 34,90? Uhum, bem gostoso Por apenas R$ 34,90 você leva uma manta para casa, uhum. bota, se tapa no sofá. É, no sofá, por baixo, né, para... Eu boto, por baixo? Eu boto como lençol. O que, que é o por baixo? Assim, eu boto, eu boto por cima do lençol pra mim deitar por ah, cima Ah, na cama você, é. ela serve de lençol, é isso? Pra ficar quentinho, que os lençóis geralmente... Fica quentinho. É, fica. O Essa é geral, menina né? sabe tudo, cara. Tudo. Tá? Imagina só. Aqui são tapetes. Eu gosto de tapetes. Também. Eu, quando pulo da cama, eu gosto de botar o pé em cima do tapete. Ah, eu tenho lá da cama. Um desse aqui, só que compridinho. Mas hum. não temos agora, tem em falta. Elo é, lua? Tá bom então. Quanto tempo de bazar mix? Eu aqui? Tem um ano e. Um ano e meio. É quase. Já sabe tudo aqui. <laughs> tá certo, então. Olha só, aqui o preço dos tapetes. Tapete bom, hein, gente? Bom. Esses tapetes aqui eu gosto para eu lavar botar. Não desmancha. Já, já tenho, já lavei não, não desmancha. Tem tapete, tu bota e ele se farela se todo, né? Esse hum. aqui não. Esse aqui é perfeito. É. Quanto que tá? R$19,90. R$19,90? É. Com certeza? Né? Alexandre, levar para botar no banheiro, Alexandre. Lá na tua casa, lá, Alexandre. É, eu vou levar uns dois para botar na minha, Alexandre. Imagina, 19,90, Alexandre. Tá barato, tá bom aqui no Bazar Mix, né? não? não? Ele não quer gastar nada, é pão duro. Pois é. Não, ele sempre vem, e nunca compra nada, né? Ele não nunca. Tá. Vou falar para botar. Não, ele é uma pessoa agora de, de um mês para ele é uma pessoa doente. Ele não pode beber. O médico já falou. Se ele beber, dá problema. Pois é. Que problema? Ele é doente agora. Ah, sim. Tá, não pode beber. Eu fico doente. Pode também. ver que em vez de perder a barriga, ele cresceu a barriguinha. <laughs> é ah, da cerveja e deu a barriga? Uh -huh. Ah, Ela tá. tomando, né? Olha. Tá. Quanto que tá isso aqui? As calcinhas, deixa eu ver aqui. Hum. Oito reais. Oito. Uh -huh. bem uma bem calcinha para mulher. Isso. É. para mulher? Abre aí, pra aí, abre aí. Essa aqui é juvenil, no caso, né? Juvenil. Abre uma pra, pra, pra mulher. Uma, uma pra idosa. Ah, uma pra idosa. É ah, lá, então. As senhoras? Tá. As senhoras, atenção aí, senhoras. Tá, aqui, por favor. Esse. Calçolão, que é o tangão. Bem confortável. Como é que é? Os calçolão, né? Os tangão. Calçolão. É. Confortável, hum, ó. Confortável. Para é confortável. É confortável, deixa de ser falador. Quanto que tá? Tá 10 reais. Preço e... bom, gente. E Preço mulher, bom, 10, 10 reais. reais. Aqui, ó. Olha. Não, isso aqui é. Essa é um GG, né? GG, pega uma PP. Aqui, mas quem que uma pipi? Pega uma PP, vamos ver, vamos mostrar uma app. Aperta, olha. Ah. Olha, aperta. Isso aqui não serve ninguém. Como que não serve ninguém? Eu não, não cabe. Tu tem que ser uma extra G. Não, um G, ah, né? né? <laughs> Essa aí é tua? Não, a minha G. Vamos ver. Vamos ver onde é que tem aqui. Não tem. Valeu, É, viu só. Achamos uma. Agora não vou achar. Porque tá não aí, tem. Né? O que é. Sai, né? é, que é o que mais sai, né? É o que mais sai. Vamos passar para cá então. O que, que é isso aqui? Aqui é as maiorzinhas ainda. Pras, é, as vovós mais gordinhas. Né? Gente do céu. É Jesus bom. Cristo. Para não, não apertar a barriguinha delas, né? Mas tem, né? O importante é ter. Sim, tem, o importante tem é ter modelos, qual né? é o preço? Essa aqui tá 15. Então vem aqui para o Bazar Mix dentro do Shopping Mega Ferão. Olha, meu amigo, minha amiga, tem muita gente que procura roupas para tamanhos ah, grandes novidade. e é importante, hein? É importante ter. Muita gente olha, muitas pessoas procuram e não acham. E aqui no é. Shopping Mega Ferão você tem, olha, pode ver que tem Sim. material, pode vir. E preço bom, hein? Tem uma novidade. As roupas de inverno vão entrar em promoção. E essa é uma novidade boa? É, eu não sei que dia que vai entrar, mas vai entrar bastante coisa em promoção. Dá para vender muita coisa. Vai. Então, é viu? Já preparar guarda-roupa da... para ano que vem? A partir da semana que vem, agora já pode começar a vir procurar aqui. Nós temos abrigos aqui. Qual é o preço do Masferino? abrigo? Qual é o preço Sim. do abrigo? Deixa eu ver pra ti. Ela vai mostrar o preço do abrigo. Atenção aí, o abrigo. 59,90. Quanto? 59,90. A calça? A calça de abrigo. Uh -huh. Tô falando o abrigo completo, o jogo de abrigo. O moletom tá do outro lado lá hum. moletom. Aí você compra avulso e monta o seu é. brego Aí tu pode pegar a cor que tu quer Quanto que tá o moletom? Eu não me lembro agora, deixa eu tá, deixa ela procurar Ali nós já temos 50 reais tá. 20, 90, Quem tá falando com nós é a Lu 19,90 Essa aí, ó. Então por 70 reais você monta o moletom eu, azul, tá. tá Aí você monta o moletom, ó lá ó. Ah, é. Azul com azul, dá um azulão muito bom. Não, Dá um azulão. Tá. O, que, que, o que, que é isso aqui? Atenção, o que aqui? São que é... zorbas. É, cueca. Que cueca, rapaz? São zorbas. Não, zorba é, tempo, é. Antigo, né? é. Zorba é tempo antigo, né? Ah, zorba é tempo antigo. Agora é cueca. É cueca? Ah, é cueca. Cueca é desde o tempo do meu avô é cueca. Oh, então, mas não deixa de ser. Quanto que tem tá essa calvin Clay? Aqui tá 14, 14 reais. Essa aí, é, essa aí tá do tamanho exato para mim. Eu fico bonitinho aí. Isso aqui é um. Tá. Não, camuflada pra mim não, não. não. Tá. Aí ele gostou, ele vai pra guerra? Não. Eu vou pra guerra todo dia, minha filha. Todo dia. Ai, ai. A guerra é difícil. Que coisa. Olha que bonito isso aqui. Tá. Olha só que bonito isso aí. Gostou? Gostei. Essa aí que eu vou ganhar de presente? É muito ah, grande. E agora? Tá. Tem que falar pra tua mulher vir comprar. É. Olha só. Atenção. O Alexandre. Tô precisando. Não o Alexandre? Chama o um rapaz não solteiro. Vai ganhar, né? não. Quer solteiro, não ganha presente? Não, não ganha. Mas se namorando já é difícil? Imagina é solteiro. Tu acha? É. Então tá. A senhora é. tem namorado? Não. Não tem? Uh -uh. Tá procura? Não, tô, tô não tranquila. Tá. Não, porque senão nós já arrumamos um namorado pra você aqui na, no telespectador ali, ó. Tô tranquila. Tá tranquila? Tô. Então, a é uma mulher tranquila. Aham. Tá bom, então. Ela é uma mulher tranquila. Gente, nós estamos aqui no Bazar, então, no Mega Mix. Pra você. <laughs> Rapaziada, vou te contar, né? a gente vê cada coisa, né? Mas, terça-feira de Bem com a Vida, temperatura aí de 14 graus agora, tempo bom na manhã de hoje, estamos visitando aqui o um Mega Feirão. Cara, são mais de 30 lojas, né? Nós temos aí calçados, botas aqui no, no lojão. Obrigado. De nada. Voltaremos. Volte sempre. Tá. E tragam mais clientes para comprar com a gente. Olha aí, só, viu, viu o refrão da coisa? <laughs> Vão ser bem atendidos. Tá certo, a então. a equipe Mega 10 para atender. Tá bom. Obrigado, Lu. Essa é a Lu, grande garota. Vamos lá, então? Vem cá. Vamos lá? Vai na frente, Alexandre. Nós vamos mostrar o um, um corredor, os dois corredores aqui do Mega. Nós temos calçado, tênis, sapatos, botas, tem cama, mesa e banho, tem cobertores, tem roupas masculinas, femininas, infantis, promoções. Vale a pena. O Mega abre às 10 horas da manhã, né? Não tem hora para fechar, então fecha por ali sete horas, fecha final de semana também, um pouquinho mais tarde. E assim realmente é muito bom. Olha aqui, ó, só para você ter uma ideia, são muitas lojas, né? pouco de cada coisa. Aqui no shopping, olha o tamanho desse corredor aí. Olha para você ter uma ideia. Viu só? Fica no calçadão, em frente ao banco, na praça onde tem a tainha, bem no centro da cidade. Aqui no Calçadão Shopping Mega Feirão. Vamos dar uma olhadinha no outro corredor? Olha olha, mostra aí, ó. Mega Mix aí, ó. Preço baixo. Mega Mix aqui dentro do Mega Feirão. Um super lojão, né? Tem brinquedos, tem utilitários, tem cama mesa de banho, tem tudo, cara. Vale a pena conferir. Tudo que você pensar tem dentro do Mega Feirão. Tá bom? Olha aqui, é mais um corredor aqui, ó. São dois corredores. Tá, ali no meio nós temos acesso ainda à área de alimentação. A gente tem acesso à área de alimentação. Nós temos aqui então o um restaurante com lancheria durante todo o dia. Nós temos um amplo estacionamento em volta do Mega. É um dos shoppings mais antigos aqui da cidade. Trabalha todos os dias, abre todos os dias. Vale a pena conferir de perto. Tá bom, gente? Obrigado pelo carinho de vocês e que venham para o Mega Final. A gente aguarda com muito carinho vocês. Obrigado, bom dia, bom almoço.